Boa tarde, galerinha! Hoje a tia Gleide está vestida de Super X, o poder do X. Você já ouviu falar em algumas palavras que são escritas com X, mas elas têm um som diferente? Isso mesmo, a letra X é usada para 4 diferentes sons, que são os fonemas, e em 5 casos diferentes de grafia. É isso aí, galerinha. O X, ele tem um super poder de modificar essas palavras. Vamos ver algumas palavras que são escritas com X, que tem o som de CH, som de S, som de Q mais S e som de Z. É isso aí, galerinha. Esse X aqui, ó, ele é muito exibido. Também só aparece para marcar a posição. Se a gente acrescenta o X em tudo, fica tudo grande. Quer ver? Um X-Burger, arquivo X, X-Men, geração X. É isso aí, galerinha. O X, ele tem super poder e nós vamos ver aqui agora no quadro quais são essas palavras que são modificadas pelo som. Vamos começar pelo QS. Na hora de pronunciar essas palavras, o som do X, ele fica parecido com QS. Observem aqui. Anexo, complexo, tóxico, oxigênio, e reflexo. Se nós repararmos ao pronunciar essas palavras aqui, os sons são parecidos com x. Anexo, complexo, tóxico, oxigênio e reflexo. O som é parecido com Q mais S de X. E essas palavras são escritas com X. Agora nós vamos ver outra palavra que são escritas com X, mas que tem o som de S antes da consoante. Então, se eu escrevo texto, eu não escrevo com S, eu escrevo com X, mas ele tem o som do S. Texto, experiência, não é escrito com S, e sim com X. Extinção, explorar e externo. Quando a gente pronuncia essas palavras, a gente parece que está falando com S, mas na verdade é com X antes da consoante. Tem um som de S. Outras palavras que são escritas com X, mas tem som de SS antes da vogal, são essas palavras aqui e outras mais. O som é parecido com SS, mas na verdade elas são escritas com X. Auxiliar, próximo, proximidade e máximo. Então essas palavras são escritas com X, mas elas têm o som de SS. Olha como esse X é super poderoso. E nós iremos ver agora outras palavras que são escritas com X,
mas elas não têm valor fonético na leitura. Observe com a tia Gleide. Ó, essas palavras aqui confundem muitas pessoas na hora de escrever, mas você não se confundirá porque você aprenderá com o poder do X. Exceto. Na verdade, essa palavra ela não tem valor fonético na leitura. Parece que você está lendo só com C. E na verdade não é, porque o X ele está aqui, ó, escondidinho, mas ele não é pronunciado. Então fica exceto, excitante, excelente e excesso. Palavras que são escritas com XC. Na verdade, o X não é pronunciado, mas parece que nós pronunciamos somente a letrinha C. E não é isso que acontece. O X, ele tá bem aqui. E isso você não pode esquecer. Outras palavras também que são escritas com X e ela tem o som de Z. Vamos ver? Estão aqui, galerinha, algumas palavras que são escritas com X, mas na verdade elas têm um som de Z. Vamos ver. Exame. Exame não é escrito com Z, e sim com X. Executar. Executar também é escrito com X. Exemplo. Exemplo é escrito com X. Exagero. Exagero também é escrito com X. E exibição. Exibição é escrito também com X. Na verdade, esse X é bem exibido, não é verdade? Então, vamos lá. E agora, para terminar a nossa aula, vou escrever umas palavras que são escritas com X, mas na verdade elas têm o som de CH. E isso também confunde, ó, a cabecinha de muitas pessoas. Vem comigo que eu vou te mostrar. É isso aí, galerinha. Escrevi aqui no quadro algumas palavras que são escritas com X, mas na verdade elas têm o som do CH. Temos aqui a palavra lixo. Lixo escreve com X e não com CH. Xícara com X. Xadrez. Vocês lembram do gato xadrez? X. Abaixo também se escreve com X. E xereta. Xereta também escreve com X. Ai, tia Gleide, mas essas palavras são tão difíceis de escrever. Pois é, galerinha. Tia Gleide tem sempre falado com vocês que, na verdade, quanto mais a gente lê, mais a gente aprende. Quanto mais a gente escreve, mais a gente aprende. E essas palavras que têm X realmente são muito difíceis, mas não são impossíveis de se aprender. Então, se liga aí no poder do X e nunca se esqueça que esse X, ó, ele é muito exibido e é por isso que ele faz com que várias palavras tenham sons diferentes. E é isso aí. Nós falamos das palavras com som de Q mais S, falamos das palavras com som de S antes das vogais e também com S antes das consoantes. Falamos das palavras com X sem valor fonético na leitura, aquela que parece que só tem a letrinha C. Falamos também daquelas palavras que têm um som de Z e também aquelas que têm um som de CH. Quantas palavras que são escritas com X e com vários sons diferentes. Tia Gleide está aqui, ó, vestida de poder do X, porque o X, ele tem poder sim para modificar essas palavras através do som. É isso aí, galerinha, espero que vocês tenham aprendido. E se não aprendeu ainda,
que vocês continuem fazendo essas atividades que estarei passando para vocês, porque quanto mais a gente pratica, a gente também aprende. Beijo da Tia Gleide, até a próxima aula e tchau!